Welcome to Mass at Our Lady of the Assumption on this Monday of the third week of Easter. I would like to make some announcements first before Father Alex begins to the celebration of Holy Mass. And when you look in our website, you will find a consecration to the Blessed Virgin Mary, a preparation for it. And I'm inviting you to start today with the first day. You will find one in English, you will find one in Portuguese. And so today would be the day to begin the preparation for the consecration on the 31st of May. That's going to be the feast of the visitation of the Blessed Virgin Mary to Saint Elizabeth. It is also Pentecost Sunday, and that should be interesting and beautiful. So please renew your consecration. If you have never done one, please go to our website, assumption.net, and make that preparation for consecration. It is explained there how to do it in both languages. The Masses in English in our parish during the week are going to be on Tuesdays and Thursdays and Friday and Saturdays at 6. Tuesdays, Thursdays, and Saturdays at 6. In Portuguese, will be on Monday, Wednesday, and Friday. And then, of course, also on Sundays. So also, I want to tell you that the bishops of the United States, together with the bishops of Canada, are consecrating their respective nations to the Blessed Virgin Mary. It's actually a renewal. It will be at 3 p.m. Eastern Standard Time. In California, it will be at 12 noon. And so you may want to look in the website of the Bishops' Conference and watch it. At the 6 p.m. Mass, we're going to also do a consecration that day. But it's not going to be the 33-day consecration of St. Louis de Montfort. I want to thank also those who have sent us by mail their envelopes or have gone online and now give online. That continues to be important for the parish. I want to thank those who continue their donations during this time. And don't forget the Bishop's Ministry Appeal, now in Portuguese. Nós temos uma consagração a Nossa Senhora para ser realizada no dia 31 de maio, que é a festa da visitação de Nossa Senhora Santa Isabel, mas é também nesse dia o dia de Pentecostes. Para começar, os 33 dias, devia ser hoje, convido-vos a ir ao nosso sítio na internet, assumption.net, para começares a preparação hoje para essa consagração. Nós temos um novo texto que parece muito bom, já li um bocado dele e estou a gostar muito. Em português temos um novo texto de consagração para cada dia. Eu quero agradecer às missas agora. À segunda, à quarta e à sexta vão ser em português. Claro, também no domingo às 11h15 e em inglês, terças e quintas e sábados às 6 da tarde. Temos visto que há muita gente a ver e a participar na missa por live streaming em várias plataformas e inclusive Facebook, e por isso estamos a pôr mais missas em português. Queria finalmente agradecer às pessoas que nos mandaram os seus donativos por correio ou que estão dando à paróquia
através da internet, no nosso website, nosso sítio. Desde já os nossos agradecimentos e uma boa tarde a todos. Começamos de imediato a missa com o Padre Alexandre Pacheco. Caminha, povo de Deus, caminha, povo de Deus, nova lei, nova aliança, numa nova criação. Caminha, povo de Deus, caminha, povo de Deus. Olhe para o Calvário, sobre a pedra está uma cruz. A morte que traz a vida, novos homens, nova luz. Cristo veio salvar-nos, com a morte e ressurreição. Todas as coisas renascem numa nova criação. Caminha, povo de Deus, caminha, povo de Deus, nova lei, nova aliança, numa nova criação. Caminha, povo de Deus, caminha, povo de Deus. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caríssimos irmãos, especialmente nossos irmãos e irmãs que nos acompanham através de live stream. Graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Ressuscitou o bom pastor, que deu a vida pelas suas ovelhas e se entregou à morte pelo seu rebanho. Aleluia. Irmãos caríssimos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. E confessemos nossos pecados, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Oremos. Senhor nosso Deus, que mostrais aos errantes a luz da vossa vontade, da vossa verdade, para poderem voltar ao bom caminho, concedei a quantos se declaram cristãos que, rejeitando tudo o que é indigno deste nome, sigam fielmente as exigências da sua fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão, cheio de graça e de fortaleza, fazia grandes prodígios e milagres entre o povo. Entretanto, alguns membros da sinagoga
chamada do Libertus, oriundo de Cirene, de Alexandria, da Cilícia e da Ásia, vieram discutir com Estevão, mas não eram capazes de resistir à sabedoria e ao espírito com que ele falava. Subornaram então os homens para afirmarem: ouvimos Estevão proferir blasfémias contra Moisés e contra Deus. Provocaram assim a ira do povo, dos anciãos e dos escribas. Depois surgiram inesperadamente à sua frente, apoderaram-se dele e levaram-no ao Sinédrio, apresentando falsas testemunhas que disseram: este homem não cessa de proferir palavras contra este lugar santo e contra a lei, pois ouvimos dizer que esse Jesus, o Nazareno, destruiria este lugar e mudaria os costumes que recebemos de Moisés. Todos os membros do Sinédrio tinham os olhos fixos nele e viram que o seu rosto parecia o rosto de um anjo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Ainda que os príncipes conspirem contra mim, o vosso servo meditará os vossos decretos. As vossas ordens são as minhas delícias e os vossos decretos meus conselheiros. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Expus meus caminhos e deste-me ouvidos. Ensinai-me os vossos decretos. Fazei-me compreender o caminho dos vossos preceitos para meditar as vossas maravilhas. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Afastai-me do caminho da mentira e dai-me a graça da vossa lei. Escolhi o vosso caminho de verdade e decidi-me pelos vossos juízos. Ditosos os que seguem a lei do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Nem só do pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Depois de Jesus ter saciado os 5.000 homens, os seus discípulos viram-no a caminhar sobre as águas. No dia seguinte, a multidão que permanecera no outro lado do mar notou que ali só estivera um barco e que Jesus não tinha embarcado com os discípulos. Estes tinham partido sozinhos. Entretanto, chegaram outros barcos da Tiberíades, perto do lugar onde eles tinham comido o pão. Depois o Senhor ter dado graças, quando a multidão viu que nem Jesus nem os seus discípulos estavam ali, subiram todos para os barcos e foram para Cafarnaum à procura de Jesus. Ao encontrá-lo no outro lado do mar, disseram-lhe: Mestre, quando chegastes aqui? Jesus respondeu-lhes: em verdade vos digo,
Vós procurais-me, não porque vistes milagres, mas porque comeste dos pães e ficaste saciados. Trabalhai não tanto pela comida que se perde, mas pelo alimento que dura a vida eterna e que o Filho do Homem vos dará. A ele é que o Pai, o próprio Deus, marcou com o seu selo. Disseram-lhe então: que devemos nós fazer para praticar as obras de Deus? Jesus respondeu-lhes: a obra de Deus consiste em acreditar naquele que ele enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos caríssimos e todos que nos acompanham através de live stream, a epidemia de corona que tem atingido e abalado todo o mundo abre os nossos olhos quão caduca e efêmera é a nossa vida aqui neste mundo. Os milhares e milhões de dólares que gastamos não podiam resistir a esta praga que atingiu milhares das pessoas e que perderam a sua vida. Bem, irmãos, é uma realidade que o mundo de hoje tem chegado a uma crise da fé, a uma crise que pessoas ignoraram a presença de Deus, muitos que viviam uma vida pouco digna de ser um cristão, muitos que deixavam participar na missa dominical, buscando só uma vida material e do prazer. Como muitos dizem, que nesta crise epidêmica há algo que Deus nos fala. E por esta razão pedimos a sua misericórdia todos os dias. Hoje temos a continuação do Evangelho da multiplicação de 5 pães e 2 peixes. Sem dúvida, Jesus preocupa-se com a nossa vida material. É Ele que nos dizia: dai de comer aos que têm fome, dar de beber aos que têm sede. Mas no Evangelho de hoje faz uma crítica muito forte, uma censura, dizendo: vós procurais-me, não porque vistes milagres, mas porque comeste dos pães e ficaste saciados. Trabalhai não tanto pela comida que se perde, mas pelo alimento que dura até a vida eterna e que o Filho do Homem vos dará. Este pão que Jesus oferece é o pão da sua palavra e o pão do seu corpo, o pão eucarístico que estamos a preparar durante esta missa. Na primeira leitura de hoje temos a história do Santo Estevão, que se alimentava desse pão da palavra de Deus e do pão eucarístico, com que ficou cheio de graça e fortaleza, como diz a leitura. Os seus inimigos não eram capazes de resistir à sua sabedoria e ao Espírito Santo com que ele falava. Estevão viu que o pão material não dava uma vida eterna, senão o pão da palavra de Deus e o pão eucarístico. Está pronto para sacrificar tudo, ainda a sua própria vida, como havemos de ver, em buscar o pão que dá a vida eterna. Como Estevão, Jesus nos pede
para buscar este pão todos os dias da nossa vida. Durante esta semana, Jesus vai falar-nos desse pão que temos de comer, sem o qual não podemos ter essa vida eterna. Quase todas as paróquias e em todo o mundo, nesta crise da epidemia de corona, não tendo outra alternativa, como o dia de hoje, os pastores da igreja alimentam o povo espiritualmente todos os dias através da transmissão da live stream. Sem dúvida, não é o mesmo que participar ativamente na missa na igreja. Mas notei que são 10 a 12 pessoas que aproveitam dessa transmissão. Bem, irmãos, com esta praga de corona, são milhares e milhares das pessoas no mundo inteiro já dobraram os seus joelhos e pediram perdão a Deus Pai pelos seus pecados, pela sua frieza ou tibieza, pelo seu desleixo, pela sua falta de esquecer a presença de Deus, falta de amor e caridade, e não observar os mandamentos de Deus, e tanta coisa feia que passa por lá fora. Vamos tomar tudo isto muito a sério. Como Jesus dizia a Nicodemos, temos de renascer de novo, começar uma nova vida. Quem não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus, diz Nosso Senhor. Amanhã, 28 de abril, completo 52 anos de meu sacerdócio. Por esses longos anos da minha vida sacerdotal, procurei seguir fielmente a minha vocação, cumprindo o mandato de Jesus, fazer isto em memória de mim. Em outras palavras, pregando a palavra de Jesus em sua dimensão total, como Santo Estevão e outros, e alimentando o povo com o pão eucarístico. Espero as vossas orações para que possa continuar dignamente este ministério que Jesus me tem confiado. Irmãos e irmãs, as multidões procuram Jesus por causa do pão do corpo, mas Ele diz-lhes que o procurem pelo pão do Espírito. Peçamos também nós tão grande dom, dizendo: Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos cristãos cheios do Espírito e de fortaleza, para que anunciem a sua fé em Jesus Cristo, com palavras, com obras e com a vida, oremos com alegria. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos homens que sofrem perseguição e violência da parte de outros que os não respeitam, para que nunca os abandone a mão de Deus, oremos com alegria. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelas multidões que procuram Jesus Cristo, pela fama dos seus milagres e prodígios,
para que o encontrem na palavra e no pão vivo, oremos com alegria. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Por todos aqueles que passam fome ou têm sede, para que encontrem nas instituições oficiais quem os acolha e os alimente como amigos, oremos com alegria. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que reconheçamos que é uma grande obra de Deus acreditar naquele que Ele enviou, oremos com alegria. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. E durante esta crise da epidemia, vamos pedir a Deus Pai misericordioso que torne a fechar esta crise, esta epidemia, o mais cedo possível. Vamos pedir também pelas famílias afetadas, especialmente que lhes dê o eterno descanso os que já faleceram. Oremos, irmãos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Senhor Jesus, Filho do Altíssimo, fazei que vos sigamos com fé viva e nos alimentemos com o pão que nos dais, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. As pessoas que, sem dúvida, não podem participar durante a missa, mas a Igreja recomenda, depois da comunhão, todos podem fazer uma comunhão espiritual. A comunhão espiritual falta em qualquer fórmula piedosa, enriquecida com a indulgência parcial. De modo que, após a comunhão, nós havemos de fazer esta comunhão espiritual, especialmente para as pessoas que não podem comungar ou participar na missa ativamente. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da vida e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar o vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. Curai, irmãos, para que o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, pelas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Subam à vossa presença, Senhor, as nossas orações e as nossas ofertas, de modo que, purificados pela vossa graça, possamos participar dignamente nos sacramentos da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo,
em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, a plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que venha em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu ao seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu ao seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Myron Cotta e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também de nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, especialmente queria pedir para a alma do Manuel Luiz e a todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia, nosso Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos ao nosso Pai da misericórdia e da toda a bondade, especialmente pedindo, durante esta crise da epidemia, que salve as pessoas e as almas. E vamos rezar. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. E dai ao mundo a paz de nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia,
Sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos um ao outro nesta paz de Cristo. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Feliz convidado para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Para os que não puderam participar, especialmente os nossos irmãos e irmãs que nos seguem através da live stream, vamos fazer esta comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas, e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde, ao menos espiritualmente, ao meu coração. Abraço-me convosco, como se já estivesseis comigo. Uno-me convosco inteiramente. Não permitais
que torne a separar-me de vós. Ó Jesus, sumo bem e doce amor meu, vulnerai e inflamai o meu coração, a fim de que esteja abrasado em vosso amor para sempre. Amém. Oremos. Senhor Deus Todo-Poderoso, que em Cristo ressuscitado nos renovais para a vida eterna, multiplicai em nós os frutos do sacramento pascal, infundi em nossos corações a força do alimento que nos salva. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.